Fala, galera! Aqui é João Pedro. Fazendo outro vídeo do jogo Skyway. Eu tô muito bom nesse jogo, mas vou mostrar pra vocês. Tá 500, sei lá o que metros tá mostrando aí. Toque como um doido. Ok. Tem coisa pra comprar. Sutiã. Tá vendo que eu disse que eu tô muito bom no jogo? Não!
que eu sou o melhor do mundo nesse jogo, não. Novo recorde. Ai, ai, sou muito bom nesse jogo. Pessoal, se vocês gostaram do meu vídeo, clique em gostei e tchau.